O mate. Mate foge muito bonito. Homem, onde você vai? Vai. Em cima da calçada. Sorte que eu deixei. E se eu não deixar, ó, vai bater. Mas pessoa não tem paciência para esperar. Olha como tá bonito, onde foi. Tá bem bonito. Olha que beleza. Eu sempre gostei, desde antes de conhecer, desde antes de vir para o Japão. Aí eu já gostava. A foto, eu ficava impressionada. Como bonito. Será que eu vou na academia? Será que eu não vou? Tô com preguiça. Aqui dos não vai dar. Estacionamento está cheio.